gostosa pra caralho. Ai, que isso, amor? Quando eu olho no espelho, não existe corpo melhor do que o meu. Acordei gostosa, acordei gostosa. Acordei me amando, olhando no espelho com ninguém, hein? E se o biquíni não for ver, eu nem quero. Respeita a nossa história. Mulheres levantam mulheres. Somos só. Lucas! Carlinhos. Abre aqui. Carlinhos, é assim mulher quando tá tomando banho. Que mulher, tá? Cusão. Vem contatinho que a noite promete. Vem cá, Jojo, sua panicete. Acordei gostosa, acordei gostosa. Mulher quando tá pronta não quer guerra com ninguém, hein? E se o biquíni no espelho, logo percebo, eu sou poderosa. Acordei gostosa, acordei gostosa. Tem que se amar em primeiro lugar. O look tá pronto, é só se jogar. Acordei gostosa, acordei gostosa. O desafio da organizadora, ela acha que eu não vou participar, mas eu vou. O desafio tá aceito. Regime? É de regime. Um grão de bico é ótimo, ó. Aqui, ó. Isso aqui é ótimo, é dieta. É uma geleia de abacate. Menina. Yeah. Deixa eu ver isso. Geleia. Regime? Hã? Quer uma frutinha? Não. Um cereal? Sério. Quer um cereal? Sério. É de dieta, é bom que dá uma... Ah, de dieta eu não quero não. Menina. De dieta eu não quero. Menina, isso vai ser ótimo pra sua saúde. Eita, do nada, né, minha linda? Você surge do nada. É impressionante. Eita, que chuva. Eita. Vai, meu amor, pode ir pra cá. Carlinhos, Hã? lanche ali? Hã? Lanche ali? Não, o lanche já acabou. Não, meu amor, mas você pode comer não. Sua mãe tá... Ei, sua mãe disse... Não é pra você comer. Ei, sua mãe disse que você tá de dieta. Mariana, olha a peste. Você só tem coisa de dieta. Deixa de coisa. Menina. Acho que eu vou levar esse. Mulher, pare com levar isso, também. mulher. Esse, vou levar esse já aqui, ó. Tudo. Como? Entendeu? Você viu como é que Essa é tá... bom? Não, tem gosto de cereal. Gosto de dieta. Entendeu? Ah, gosto de dieta também não quero não. Você vai ficar igual a Jusona. Olha pra minha cara que vai ficar. Outra coisa, tá com pano branco aqui, viu? Isso é de nadar nas piscinas. É, tem que passar um creme. Quem? Você. Perguntou? Manda um recado pra Jojo que ela mandou uma mensagem que ama você. Jojo, eu amo a música Acordei Gostosa. É minha música favorita de todas as músicas. Por quê? Porque é bom pras mulheres, pra ficar mais gostosas. Você não é gostosa. Só sim. É não. Só sim. É não. Só sim. É não. Só É sim. não. É não. Só sim. É não. Só É- sim. Como é que tá a família? Tá bem? Tá bem, mas pode dar um carro no pé que aqui tá muito feio. Aquele eu tinha desde quando tava na barriga da minha mãe. Um carro pro seu pai? Mas eu soube que ele vai querer... Quer dizer, a barriga do meu irmão mais velho. Tá muito velho o carro do seu pai? Sua casa é menor do que a do Rodrigo Fara, né? Ah, É. 1900. Você vai ter que mandar um recado pra ele. Você manda? Uhum. Que quando você crescer e for uma médica, você vai comprar. Gente, eu tava sonhando com coxinha e o telefone plim, plim, plim. Quando eu fui ver a Mariana. Mariana, mulher, tu quer disputar um bolo de chocolate comigo? Ah, garota, não te aguento. Você é afrontosa demais. Quer dizer, 10 anos é pra mim dar. Eu sou o Você quê? é muito falso. Mas por que eu sou falso? Por quê? Porque quando eu passar alguma coisa pra você, você é um mês pra me dar. Um mês não, 2 anos. 3 anos. 4 anos. Tô lhe devendo o quê? Que até agora eu não lembro. Um hambúrguer que você não me deu até agora. Foi em 2018 que eu tinha pedido e você não me deu até agora. Meu amor, mas você não tá aí sobrevivendo sem esse hambúrguer? Quer um pão com queijo? A Armina faz. Quer? Um pão com queijo? Quer? Olha, a sua geração agora gosta muito de dançar, gosta muito de se divertir. De comer. Sim, também. De comer. Mas, olha, de comer. De comer. Sim, meu amor, mas ó, De presta comer. atenção, mas tem que estudar, certo? Você estuda direitinho?
Estudo. Pode ser, mas se é o queijo fitness, né? Nem o pão. Não, mas só tem queijo fitness aqui. Ah, então não quero não. Tudo muito direitinho. Sim, tem que estudar. Certo? Tem Se que... quiser até mostrar até minhas notas. Tá, você tira Quando nota... as provas chegar, né? Porque agora Você tira nota boa? tiro. E lembrando que minha filha é só uma criança, que ainda tem muita coisa pela frente. Tá ok? Tá ok. Certo? Também tem muita comida para provar. Meu Deus, a chuva. Olha pra isso. Tá coisa... Eu passo aqui, eu passo. Tá coisa linda. Olha. Ó. Meu Deus! Vanessa, sai da chuva! Vanessa! Vanessa vai se resfriar, saia! Corre, Vanessa! Corre, Vanessa! Acho que Vanessa é doida. Sabe o que me deu vontade? Uma coisa que eu não faço desde que eu era do seu tamanho. O quê? Tomar banho de chuva. Eu tomo às vezes. Vanessa, você consegue! Sai da selva! Porra, Vanessa! Ei, mocinhos, ei, mocinhos, ei, mocinhos! Sai da casa molhada! Eita! It's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. Take another chance. The ground. Existem momentos de vida que lembramos até morrer, passados tão tristes no amor que ninguém consegue esquecer. Carrego uma triste lembrança de um bem que jurou me amar, está presa em meu pensamento. Das noites, cantei no alvorecer, molhado com os pingos da chuva, com flores pra lhe oferecer. Os seresteiros, com flores pra lhe oferecer. Está presa em meu pensamento e o tempo não vai apagar. Fui seresteiro das noites, cantei vendo. Olha os pés de rola de mamãe, como tá lindo, né, gente? Olha. Só dá uma chuvadinha que os pés de rola crescem tudinho. Entendeu? Essa aqui é rola de velho. Essas garrafas aqui é pros cachorros não mijar. Mamãe disse que não mija, não. Ah, você tem que se apaixonar, olha. Quem que tá aí? Minha esposa é? Pera aí, meu amor, daqui a pouco você continua. Preto, já chega cagando, que é isso? Como é que vocês estão? Tudo na paz? Tomaram chuvinha? Olha que linda essa aqui. Ah! Deza Maria, menina dos olhos de Deus, quando eu olho pra ti, me apaixono, minha princesa. Mentira. Olha, Preta, já botei cabra de mamãe, deu mais do que era lá de casa. Do pé que ela trouxe, olha. Cadê? Sim, com passo na cara. Pode humilhar. Eita. Cara, que fruta gostosa. Olha que é essa aqui? Me dê. Outros pastéis. Amanhã eu vou botar mais. Nossa,
Tá bom. Olha, tá não. Não, deixa as 3 aí pra chupar. Vamos chupar tudo pra ficar bom. Não é não. O Cristiano vai cortar, não vem. Tá verde. Por isso como elas são grandes, ó. Deus benza. Eita, ela doida, chupamos tudo. Você me chama pra olhar e depois ficar... O que é que você quer? Olha que preto, é o tamanho da... É porque ele é criado num vaso também. Cuidado pra não cair na fossa. Lá uma vez sem querer eu joguei alfazema. Eu acho Ai, que doidiça. Jogar fazenda no pé de coisa, você é doido aí? Vamos chupar tudo pra ficar bom. Não é não. O Cristiano vai cortar, não vem. Tá verde. Por isso como elas são grandes, ó. Deus benza. Eita, ela doida, chupamos tudo. Joga, me desce terra. Ah, tá bonito, chuva. Bota caça de ovo e posta de vaca. Caça de ovo. Luca! Ah! Tá vendo? Olha. Não, o quintal de mamãe é mágico demais, pô. Aqui tudo floresce. Aqui tudo Dá floresce. fruto. Entendeu? Pra que essas garrafas? Eu não... A senhora é um medo da peste de faltar água. Eu vou pagar R$50 pra limpar aqui, Olha. arrancar, cavar a escova pra plantar aqui, abo. Quiabo. Vou tirar isso aí, deixa o pé de mamãe arrancar esse pé de mato, nada vai limpar. Fica melhor. Não, aqui é... Nunca faça isso. Rapaz, não tá bonito. Lucas não tá mais bonito que o outro lá. Olha como... Chico. Tá mais bonito. Eu vou correr isso aí. Olha. Menino, calma, é só planta. Não tem nada. Olha que filho da... Aí. Cadê os pés de morango? Morango? Só tem um. Cadê? Não, mas não é não. Isso aqui não é pé de morango. Os pés de morango que ficavam aqui. Cadê? Aí, é morango também, né? coito. Tem morango. Lucas, minha pé, você pode... Em cima da fossa. Olha, eu não digo nada. Eu não digo nada. Bosta. Sim. Vá. Tá bom. Olha como tá lindo. É só chover, né, gente? Ó. Vira a cerola agora. Não. Nunca tira folha. Olha, pé de laranjeira. Não, eu vou dar R$50, não dá não. Olha, aceitou a porta. O pedreiro pra gente é tá chovendo, brincando, sem brabo. Quem? Papai? Sim. A minha senhora pronta com ele, né? Fácil. É bom. Vou botar aqui. Olha, ele é viado, mas é Mamãe! Mãe! A sessão de escape pra pedir a chave, eu tô com vergonha. Não. O Valdir vai vir dormir aqui sim. Meu filho, se entrar uma pessoa dentro de casa pra roubar, você não vê na câmera? Não é cãibra não, meu amor. É cã... Vamos ter que mais nada. Por quê? Ele dorme em cima das camas da gente. E o que é que tem? O cara que tem o fedor daquele, o homem fedorento daquele em cima das minhas camas. Não pode. Mamãe. Eu quero. O que foi isso? Sua mãe disse que eu tenho que estar com peito aí. E o que é isso? A cerola, ela botou pra dizer que é meus peitos aí. Mulher. Ó, que pet. Meu marido é esse. A senhora gosta mais dele ou de mim? Gosto dos dois. Só que o Luca me grava pra me ganhar dinheiro. Ai, sabia que era interesse. Sempre soube. Sempre soube. Esse amor dela tava estranho demais. Ei, vai fazer o que hoje pro almoço? Já fiz. Fez o quê? Fiz fígado, carne de bode. E ribacão. Ei, deixa eu dizer. Hoje o Vigília e a tia Maria estavam batendo boca. Por quê? Por causa de uma levada da água, que ela disse que a água vai invadir dentro de casa. Ele disse que não vai. Aí eu falei também. Olha, pé de café. Olha, tudo floresce aqui no tal de mamãe, olha. Pé de café. Quando digo a vocês que a vila é mágica... Pega, menina, tô só mostrando. Quando digo a vocês que a vila é mágica, é mágica. Tudo que ela bota floresce. É pra isso. Olha as plantas. Ó, vocês não fazem ideia. Por isso que eu quis fazer. Ei, gente, outra coisa, viu? Meu curso, tá? Bombou ontem, certo? Quase trava o site de tanta gente acessando. O povo tá amando, certo? Sério, já tem gente botando num currículo, tá? Arrasta pra cima que meu curso tá no ar. Vamos. Tá vendo? Alface. Graças a Deus. A vila tem energia muito boa. Né, vida? Demais. Gente, eu vou dizer uma coisa a vocês. Poucos lugares, todo mundo diz isso que veio aqui, tem energia como a vila tem. Vocês não fazem ideia. Ele disse que a água ia entrar na minha casa, não era na dele não. Pega aí. Mãe, cadê ele? Ele fica sem graça, viu? Pai! Pai! Ah, não, eu também. Acho que ele saiu.
Pai! Dele. Ave Maria, tá repreendido. Olha pra boneca. Essa boneca é a Tamara todinha. Olha, a boneca sempre de 4. Olha, como é que pode, mano? Ixi, meu Deus do céu. Olha. Oh, meu... Ei. Deixa aí. Pai! Isso é pra onde, hein, Deisa? Pai! Faz favor. Boa. Faz favor. Passe por aqui. Que? Passe. Foi. Passe. Passe. Foi. Tapi não. Por que, papai? É que a água da chuva ia trazer a areia todinha pra dentro de casa. Eu digo, só se vai entrar da sua casa, da casa dela. Eu queria fazer com raiva. Ele respondeu a você assim. Cara, entra na minha... A Deisa me disse que os dois estavam batendo boca. Vai, deixa. O que foi que aconteceu? Porque a tia Maria quer que ele junte aquele barro lá pra água não entrar. Ele disse que minha casa não era na dele, não. Tava atacado hoje. Pega aí, Marimácio, pega aí. Marimácio, pega aí, meu amor. Vá. Entendeu? Cadê? Dê um oi, pessoal. Agora dê. Dê um miado, menino. Marimácio. Olha. Nunca vi um gato mais metido que esse. Uma bagaceira, bombom. Pega aí, Marimácio, pega aí. Marimácio, pega aí, meu amor. Vá. Entendeu? Cadê? Dê um oi, pessoal. Agora dê. Dê um miado, menino. Marimácio. Olha. Nunca vi um gato mais metido que esse. Olha como o Bernardo é grande, olha. Deus bens, olha. Chega em meu cu, chega em meu cu, chega em meu cu. Olha. Tem que falar isso, né? Tem que falar, senão vai dizer, pô, botar olhado. Porque a gente tem olho ruim. Olha. Aí não pega não, quem é blindado. Olha como é lindo. Deus benza, meu amor. Eu digo Deus benza. Uma bagaceira, bombom. Vou dizer, esse ribacão de mamãe é a melhor coisa do mundo. Gostoso, né, vida? E eu gosto de cebola. Você gosta de fígado com cebola? Ó. Olha, Maria. Gente, olha como ele come bem, gente. Olha pra isso. Dá açúcar pra ele. Um bifezinho acebolado, fígado oeste, que delícia. O Lucas aqui Coma, tá carne. fitness. Gente, Coma. ele come bem, viu? Por isso que ele é Você quer o quê? light, viu, Lucas? Menino, é lindo, viu? Gente, olha o corpo desse homem. Tem nem barriga. Oi, Maria, mulher. Olha o Lucas. Gente, o Lucas também é um pão, viu? Pega aqui. Vem cá. Vem cá. Vem cá, nojenta. Entendeu? Vem cá. Pega aí. Vai embora. Vai embora. Vai! Vai! Sai! Embora! Essa peste aparece em tudo que é lugar. Tem que prender que ela pula. Não adianta vocês que não valem nada. Vai embora, Léo! Palhaça! Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones